Imagine se a gente tivesse que construir uma casa. Teríamos que pensar bastante, né? A arquitetura é pensar e ocupar um espaço. Todo espaço construído traz consigo um número infinito de conhecimentos. Pode ser a casa, a escola, uma praça, um templo religioso, um museu. Uma construção guarda as histórias de seus homens, mas também de seus bairros, de uma época e até mesmo de uma cidade inteira. Quanto mais antiga uma construção, mais memórias a gente tem para contar e descobrir. E as ruas de uma cidade? Será que elas também guardam histórias? É interessante a gente casar as histórias de um prédio com as histórias das ruas ao redor. Guardar a história do nosso país é o papel principal do Museu Histórico Nacional, que fica no centro do Rio de Janeiro. Uma enorme, uma grandiosa construção que foi crescendo aos poucos. Primeiro, a fortaleza que defendia a cidade de ataques estrangeiros. Depois, a prisão que castigava os escravizados, o calabouço. A ponta do calabouço se transformou em depósito de armas e munições. Depois, o arsenal de guerra. Quando se transformou em quartel, abrigou e hospedou tropas militares. Você consegue imaginar as águas da Baía de Guanabara batendo nas paredes do museu? Olhando aqui do Pátio de Santiago, fica um pouco difícil a gente imaginar essa cena hoje. Mas por mais de 300 anos, essa construção esteve à beira-mar. Em 1922, as praias do entorno foram aterradas com a terra e as pedras do antigo Morro do Castelo, que foi derrubado e deu origem a um imenso aterro. E há ruas e avenidas, hoje muito movimentadas, não só por pessoas, mas também por carros. A partir de 1922, nasce o Museu Histórico Nacional. E desde então, abriga exposições de obras de arte, esculturas, livros, documentos históricos, armas militares. É claro que essa arquitetura toda passou por inúmeras modificações para receber o museu, unificando os prédios e abrindo suas portas para que os brasileiros não se esqueçam da sua história. Essas são carruagens importantes dos tempos imperiais. Elas pertenceram a figuras ilustres da nossa história. O Protos, por exemplo, pertenceu ao Barão de Rio Branco. Há também os veículos que pertenceram às famílias imperiais brasileira e portuguesa. O Museu Histórico Nacional ainda conta com a exposição Oreretama, que em tupi-guarani significa a nossa morada. Ela exibe artefatos e mitos que nos revelam uma riqueza cultural e técnica de povos indígenas que habitam o Brasil desde antes das invasões portuguesas. Isso nos ajuda a compreender melhor sobre a importância da preservação do meio ambiente e também de sítios arqueológicos. Também faz parte do acervo do museu documentos, gravuras e fotografias que deixam clara a contribuição de povos africanos e de seus descendentes para a construção das tradições brasileiras. Então, vamos experimentar cultura no Museu Histórico Nacional? Constituídos, domínio.
Nightmare. A palavra sambaqui é formada por dois termos da língua tupi. Tamba, que quer dizer maluscos, é QI, que significa amontoado, depósito. Os sambaquis são empilhamentos de materiais orgânicos feitos pelos primeiros habitantes desse território. Constituídos predominantemente de conchas de moluscos e corapaz.